estamos aqui para adorar a bênção do Senhor, com esta oportunidade que o Senhor tem dado de estar aqui nesta noite, no segundo aniversário do Circo de Oração Chama Viva. Que o Senhor possa continuar vivo e nós vivos com Jesus, né? Então vamos louvar o Senhor com o hino 147. Você que veio aqui para adorar o Senhor, deixe o Senhor falar com você nesta noite, porque Ele está mais presente. Louvado e agradecido ao nome do Senhor. Vamos louvar o Senhor com 147. Presente, graças a Deus.
também. Deixar o versículo, né, que é o nosso tema, né, em Romanos, capítulo 12, verso 12. Romanos, capítulo 12 e o verso 12. Amém? Amém. Louvado seja Deus. Alegrai-vos na esperança, sede paciente na tribulação e perseverai na oração. Vamos todos a igreja ler comigo? Alegrai-vos na esperança, sede paciente na tribulação, perseverai na oração. Muito bem, meus irmãos, nós estamos empenhados na oração, né? Porque só na oração que nós vencemos tudo, né? A tribulação, a angústia, a tristeza e tudo mais, né? E vamos estar orando com o irmão Edilson para estar falando com o nosso Deus nesta noite. Glória a Deus. Meus queridos irmãos, a paz do Senhor, amém? Vamos falar com Deus. Querido Deus e eterno Pai que estás no céu. Nesse instante, Deus, nós levantamos as nossas vozes em oração para agradecer ao Senhor Deus por esse sublime privilégio que o Senhor nos concede estar aqui na tua casa para tributar a ti toda honra, toda glória e toda reverência. Nós já louvamos ao Senhor Deus, estamos certos que os louvores têm chegado perante o trono da graça e da tua misericórdia. E nós pedimos mais do que nunca, Deus, que a tua presença continue nesse ambiente, meu Pai. Pois estamos certos que se esse ciclo de oração agradece ao Senhor, é porque o Senhor tem confirmado esta obra, meu Pai. É porque as mãos do Senhor estão estendidas sobre a santa serva do Senhor. Nós bem sabemos que são muitas provações, mas as consolações do Espírito são ainda maiores. Portanto, Deus, nós queremos adorar o Senhor, pois cremos que o Senhor, meu Pai, está neste ambiente. A tua presença já pode ser sentida, meu Pai, em cada coração desta noite. Portanto, que os nossos corações estejam sensibilizados à voz do Senhor. É no nome de Jesus, Pai. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Nós vamos estar ouvindo as nossas irmãs, né? O ciclo de oração chamativa. Vamos estar louvando ao Senhor. E agora nós vamos estar ouvindo a nossa irmã, o neto do irmão Rosemiro Fortunato, a irmã Joyce, vai estar louvando ao Senhor aqui nesta noite. Aleluia! Vou andar de joelhos,
carne, se quer cura, ora, se quer tudo que nós precisamos é na oração, né? Se quer milagre, ora, quer escure, ora, quer resposta da providência, ora. E se quer usado, e o segredo é a oração e a vida do altar de Deus, né? Louvado seja o nome santo do Senhor. É por isso que nós estamos aqui com o círculo de oração, né? Todos os dias orando ao Senhor pelas famílias, pelas pessoas que estão doentes, né? Então, as famílias destruídas, o inimigo está querendo a destruição. Mas nós estamos na oração, e na oração é que nós vencemos tudo, né? Então, nós vamos louvar ao Senhor com a nossa irmã Joyce. E após a irmã Joyce, estaremos um grande dia apresentar as irmãs da sede, esta oportunidade para cantar, falar alguma coisa que o Senhor tiver no seu coração. Vamos ouvir a nossa irmã Joyce após a liberação da igreja sede. Louvado seja Deus. Fala da presença do nosso Deus, porque já se faz presente. Aleluia. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Eu cumprimento a amada igreja com a santa e gloriosa paz do Senhor. E eu quero deixar aqui para as irmãs 1 Pedro 4, o 7. E já está próximo de todas as coisas, portanto, sede sóbrio, vigiai em oração. Nós sabemos que nós devemos estar sempre buscando ao Senhor em oração, porque o diabo é tem buscado, né, a quem possa tragar. Então nós temos que estar sempre na presença do Senhor, alegrando junto com as nossas irmãs. Nós sabemos que não é fácil, mas o Senhor tem dado vitória. Eu aceito o Senhor, pode me testar, eu não vou reclamar. Tá doendo aqui, eu não vou reclamar. Estou em tratamento com esta obra, mas tenho um pedido, Senhor. Não me deixe só nesse processo, eu não suportaria sem te ter por perto. A obra depende do seu Criador. Pode me
Cumprimento irmãos com o seu amém? Amém. Se não perdoou o atraso aí, que eu estava o playback baixado, só que aí deu erro. Aleluia. Aleluia. Ela está aqui para junto, para adorar o Senhor. Amém. Está com possibilidade para adorar o Senhor nesta noite. Deus.
E agora, se existir algum irmão de Monte Carmelo, estará com muito cuidado também para estar cantando assim. Louvado seja Deus, aleluia. Glória a Jesus, aleluia. Deus, a obra do meu Pai. O Senhor, o meu poder está nas tuas mãos. Meu Deus. Cumprimentos os irmãos na paz do Senhor Jesus. Amém. É um motivo de muita alegria, né? A gente está aqui pela primeira vez para louvar e bendizer o nome do Senhor Jesus. Agradeço a irmã. Sem oração não pôde ter a oportunidade de estar aqui, mas nós estamos para apresentar a Igreja Assembleia de Deus, tempo de restituição. Convido meu esposo Joel para estar louvando comigo. Glória a Deus. Cumprimentos de mãos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. É um motivo de muita alegria nós podemos estar aqui com os irmãos para adorar e bendizer o nome do Senhor. É a primeira vez que nós estamos aqui, né? Primeira vez de muitos, em nome de Jesus. Glória a Deus, que Deus abençoe a vida dos irmãos, abençoe a vida da nossa irmã, né? Neuzi, sua esposa, que fez o convite para nós. Abençoe a vida do nosso irmão dirigente da igreja aqui, cada um dos irmãos aqui. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Amém? Eu estou louvando meu roubo conhecido aqui, peço aos irmãos que e nos ajude em nome de Jesus. Glória a Deus. Aleluia.
Irmãos, na paz do Senhor Jesus Cristo. Amém. Uma satisfação muito grande estar aqui para louvar o Senhor e adorar o Senhor nesta noite. A gente tem uma dupla de São Lourenço e eu faço a segunda voz. E eu não sei porque não deu para o irmão vir hoje, mas o importante é que Jesus seja glorificado. Amém. Nesta noite. E nesta noite é uma oportunidade muito grande que Deus te deu essa noite, que muitos não teve essa oportunidade de estar aqui essa noite. Irmãos, eu aprendi, eu fui obrigado a aprender a adorar a Deus. Aquele que Deus ama, Ele cuida. Ele cuida. O meu testemunho é muito grande, quem me conhece sabe disso. O irmão Geraldo Ramos, minha irmã Lúcia aqui, sabe dizer muito bem onde eu passei para eu estar hoje. Por isso eu glorifico o nome do meu Senhor Jesus Cristo. Aleluia. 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 Glória a Deus. Glória a Deus fica lembrando do passado, se ele já foi apagado pelo sangue de Jesus. A velha promissória foi rasgada, toda dívida foi paga pelo sangue lá da cruz. Frente tudo é diferente, você tem uma nova mente e um novo coração. Se por acaso você vacilar, Jesus Cristo pronto está a te perdoar, irmão. Ah, você precisa compreender
o seu advogado tem todo o poder pra vencer a sua vitória e garantir. Se ele está contigo, você vence o gigante. Daqui pra frente tudo é diferente. Você tem uma nova mente e um novo coração. Se por acaso você vacilar, Jesus Cristo pronto está a te perdoar, irmão. E o seu advogado tem todo o poder pra vencer a sua vitória, ele garante. Se ele está contigo, você vence o gigante. Você precisa compreender que o seu advogado tem e ela lavando vasilha longe de casa, mas dava para ver a casa dela. E ela olhando o pai do lado de fora, na cadeira, de repente ela viu que o pai caiu no chão. E ela desesperou, mas a mãe estava mais perto, a mãe correu e começou a desesperar, olhando, né? Pressão sanguínea, se tinha fôlego. E quando ela chegou, a mãe falou assim: olha, já, seu pai já foi. Já não adianta mais. E ela: vamos orar, mãe. E oraram. E o pai voltou. O pai voltou e falou assim: quem é que estava orando? Que eu estava num lugar tão lindo. Aleluia. Eu estava num lugar tão lindo e eu vi que alguém orava. Glória. E aí ele voltou e ficou um bom tempo servindo ao Senhor. Eu sei que você tem milagre para contar. Eu já recebi cura instantânea da parte do Senhor. Amém. A oração do justo, irmãos, é do justo. Pode muito em seus defeitos. Amém? Então vamos continuar clamando ao Senhor. Glória a Deus, vou louvar o Senhor. Quando as palavras faltarem, só chore que o Senhor ouve e Ele entende. Glória a Deus. Aleluia. Quando você fica triste,
Desespero insiste em te abater. Angústia invade o seu peito. Você não tem mais o que fazer. Quando você senta e chora e não tem ninguém pra lhe ajudar, apenas dobre os seus joelhos. Se não tem palavras, comece a chorar. Então, muito, creio que todos aqui conhecem ela. Passamos por um momento
mas nós oramos ao Senhor que Ele fizesse um milagre se fosse da vontade do Senhor. E Ele fez um milagre na vida dela que ninguém acreditou que ela estaria viva hoje. Porque o nosso Deus é grande e Ele é fiel. Em nossas orações, né, estamos tentando com a dispensação do nosso Deus para que tudo isso aconteça segundo a vontade e o querer do nosso Senhor Jesus. Então, todos aqui, se der oportunidade nesta noite, tem milagres para contar, né? Porque o nosso Deus é grande, é maravilhoso. E estamos aqui para receber do Senhor aquilo que o Senhor tem para nós nesta noite. Nós vamos estar louvando ao Senhor com mais um hino, seu coração. E o irmão Tiago vai procurar a oferta, né? Pegar a oferta com os irmãos de neve, passar a oferta para o nosso homem do Senhor. Nós vamos estar cantando ao Senhor com um louvor. E após a irmã Selma, né, que é a minha segunda dirigente, estará aqui orando ao Senhor e passando a oportunidade do irmão Isaías, estará fazendo a apresentação dos irmãos e também para nós ouvirmos a palavra do nosso Deus. Sempre o coração chama a Deus para levar ao Senhor. Sou.
parte, eu quero agradecer a todos os irmãos que estão aqui, que vieram nos ajudar, né, louvar ao Senhor, e agradecer a Deus por este ano, né, que passamos, um ano assim meio turbulento para todos, né, mas o Senhor passou conosco, louvado seja Deus. Eu quero dizer para os irmãos que estou muito feliz de ver os irmãos aqui conosco, eu agradeço a todos de coração. Eu quero convidar a irmã Selma, está orando ao Senhor, e após entregar a palavra para Isaías, eu vou convidar os irmãos. Se fosse dar a oportunidade dos irmãos, tenho certeza que nós ficaríamos a noite toda, né? Contando as maravilhas do nosso Deus tem feito por nós. E irmã Selma orando ao Senhor e passando a oportunidade para Isaías, em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Eu cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Antes de eu estar orando ao Senhor, eu quero dizer para os irmãos que estão aqui presentes nesta noite, eu comecei a me lembrar, comecei a meditar. Quando começou esse trabalho ali no ponto de culto, meus prezados, eu não pude resistir à presença de Deus em minha vida. Porque quando começou, que abriu aquela porta de culto ali, tinha dia, meu prezado, que era o meu esposo e a minha filha sozinhos, dois, adorando e exaltando o nome santo do Senhor, esse mesmo Deus que se faz presente aqui nesta noite. Eu trabalhava à noite, chegava em casa todo dia à meia-noite, e eu não conseguia estar ali com ele, mas ele pode manter firme na presença do Senhor. E ele fazia campanha de oração a semana toda, tinha vez o mês todo, para hoje, honra e glória do nosso eterno e amado Salvador, ter aqui esse templo para estarmos juntos, adorando o nome do Senhor, e esse amado conjunto que está lindo, maravilhoso nesta noite, adorando esse Deus que nunca falha, esse Deus que nunca dorme. E ele está salvando a alma aqui neste lugar, e vai continuar salvando a alma aqui neste lugar. E você que está presente aqui neste lugar, saiba que esse Deus é tremendo e ele faz milagre, como muitos já pode testemunhar nesta noite. E esse ponto de culto, essa congregação, é milagre da presença do Senhor. E cada irmão que está aqui nesta noite, estamos juntos, lutando e avante até a volta de nosso amado e Salvador Jesus Cristo. Vamos estar orando para ouvir a palavra do Senhor. Grandioso Deus, eterno Pai que está no céu, neste momento, Senhor, eu quero te agradecer por todas as bênçãos concedidas da parte do Senhor, pelo Senhor que se fez presente no nosso meio. Te agradeço, Senhor, por cada irmão que se faz presente aqui, e te agradeço, Senhor, pela vida do nosso pregador, que irá trazer a palavra do Senhor nesta noite. Usa, Senhor, conforme o Senhor quiser, não para que aquilo que nós queremos ouvir, mas aquilo que o Senhor obrigado por tudo, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Oh, essa oportunidade antes de nós sairmos, eu quero agradecer a Deus. Glória a Deus. Deus tem nesta vida. Louvado seja Deus, elas têm brigado na oração, né? Essa semana passamos a semana toda na oração. E Deus tem abençoado, tem falado conosco. Eu agradeço que nós tanto comigo, que ajudaram, né? Que oraram nosso corpo. Todos os irmãos que estão aqui, que seja vestido, digno de poder, que o Senhor possa falar profundamente conosco ainda nesta noite. E que possa haver milagres, que possa haver curas, porque o Senhor está aqui presente no nosso meio. Em nome de Jesus, eu agradeço a todos e passo a palavra para os Isaías e faz a meditação sobre isso. Glória a Deus. Senhor, para os irmãos, nós estamos gratos a Deus, né, por tudo que o Senhor tem nos dado. E aí temos muitas pessoas visitando, não dá para nós citar o nome deles, né, o tempo não espera mais também, mas quero deixar a apresentação somente pastor Jean, que é o nosso convidado ali de Mantenópolis, né, para estar trazendo a palavra de Deus, e a irmã já cantou aqui, a irmã Marielle, né, que é a esposa do pastor. E todos os demais que vieram aqui, nossos obreiros ali da sede, né, todos aqui, vamos dar uma saudação de bem-vindo para todos. Vamos, sois bem-vindos em nome de Jesus. Então,
estamos prontos, né, para receber aquilo que Deus tem para nós através do pastor Jean. Pastor, está com você. Meus irmãos, o paz do Senhor. Amém. Graças a Deus, mais pela oportunidade que Deus nos concede. Podemos estar junto com os irmãos. Para mim é a primeira vez aqui também. Nós já passamos aqui em frente. Para matar a saudade da estrada, né? Para quem passar por aqui vazando por questão ali abaixo. Nós moramos um tempo na Lagoa Verde, né, irmãos? Na capital ali embaixo. Então, mata um pouco da saudade, nós rodamos esses cantos aqui, para baixo tudo. Mas é muito bom, irmãos, poder estar junto com os irmãos, para louvar o nome do Senhor, nosso Deus. Já temos sentido a presença do Senhor, temos ouvido amadas coisas de Deus nessa noite. E eu louvo a Deus por isso, né? Agradecemos aos amigos, aos irmãos do ciclo de oração, conto com a oração dos irmãos. Realmente, irmãos, as irmãs estão muito bonitas, uma cor bonita, essa cor, irmão, né? É bonita mesmo, né? Deus abençoe as irmãs em nome de Jesus. Continue de abençoar em nome de Jesus. Muito bom poder rever, irmãos, essa turma toda aqui. Foi me dar a mão, porque realmente, graças a Deus, a gente está em casa, são muitos amigos. É muito bom poder estar junto com os irmãos. Amados, assentado com os irmãos estão. Vamos ao tema, irmãos, que se encontra, né, em Romanos, capítulo de número 12. É lógico que quando a gente recebe o convite, irmãos, a gente pensa um monte de coisa. Eu, pelo menos, penso na semana, irmãos, porque às vezes a semana antes você está pregando em outro lugar, então não dá para você pensar um mês antes no lugar, não. Tem que pensar na semana, né? Mas, Deus colocou umas coisas no meu coração, irmãos, agora mesmo, e eu quero compartilhar com os irmãos em nome de Jesus. Romanos 12, 12, irmãos, diz assim: alegrai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação, perseverai na oração. Amém? Meus irmãos, tenha um pouquinho assim, de paciência além do normal para nós hoje, em nome de Jesus. Eu quero conversar um pouco com os irmãos a respeito do que Deus tem colocado no nosso coração para essa noite. Os irmãos sabem muito bem, amados, a epístola que Paulo escreve aos romanos, né? Escreve através de um amanuense, né? Mas é de autoria de Paulo, é considerado o escrito mais rico, né? Teologicamente. Paulo deixou. Mas todos os escritos de Paulo, irmãos, eles podem ser divididos em duas partes, né? A parte teológica e a parte prática. Porque o Evangelho, irmãos, não é só teologia, não é só os ensinamentos que fica agarrado lá na palavra. Ele fica vivo na nossa vida. Através das nossas práticas, ele é conhecido. E Paulo, a partir do capítulo de número 12, exatamente, irmãos, ele vai tratar dessa parte prática da igreja, da vida cristã, né? Ele começa falando do culto, e o culto é uma das formas, irmãos, né, que se manifesta a nossa adoração a Deus. Uma delas é através do culto. A forma como nós cultuamos, irmãos, demonstra, né, a nossa adoração ao Senhor. E Paulo vai tratar de algumas coisas, irmãos, nesse capítulo de número 12, principalmente. E eu quero correr bem, mas quando chega no versículo de número 12, irmãos, que é o versículo que nós acabamos de ler, ele vai deixar, irmãos, de forma assim bem rápida, alguns conselhos para nós, irmãos, na realidade três, que são muito importantes para nós, irmãos. Porque esses três conselhos que Paulo vai deixar aqui, eles vão, irmãos, né, combater algumas coisas, amados, que nós, se nós não vigiarmos, entram na nossa vida e ficam nela. Alguns comportamentos, algumas visões, irmãos, que nós temos a respeito de algumas coisas. E Paulo, de forma muito rápida, mas muito rápida, ele deixa para nós, irmãos, esses três conceitos aqui.
É lógico que eu não vou seguir a ordem que os três aqui estão, irmãos. E os irmãos vão ver porquê durante o andar da palavra. Mas quando Paulo deixa esses três conselhos, ele está querendo ensinar para nós algumas coisas, né? A importância de algumas coisas. Primeiro, amados, o conselho que ele vai deixar para nós aqui, e eu vou pegar o conselho do meio, que é sede pacientes na tribulação. Por que é que Paulo vai deixar isso para nós, irmãos? Qual é a ideia que Paulo tem, amados, para deixar um conselho desse para nós? E a primeira ideia que eu vejo aqui, irmãos, que Paulo quer deixar bem fixada na nossa cabeça, é que é importante demais para Deus o nosso comportamento, amados. Quando nós estamos, irmãos, em tribulação. Paulo procura mostrar para nós aqui, irmãos, que Deus observa o nosso comportamento durante a tribulação. É por isso que ele diz, na tribulação, sejam pacientes. Deus não nos deixa solto na tribulação para fazer o que a gente quer. Porque tem gente que pensa o seguinte, olha, já que eu estou sofrendo, eu tenho liberdade de fazer o que eu quero. Aí Paulo está dizendo, não. Na tribulação tem um comportamento que é esperado de nós como servos de Deus. E o comportamento está descrito por ele aqui. E isso é muito importante, amados, porque como eu disse para os irmãos, tem muita gente que durante a tribulação, durante a provação, acha que Deus deu carta branca para poder fazer o que quer, para poder montar solto, senão eu estou sofrendo. E na hora da dor, a gente fica desse jeito mesmo. Fica, não, irmão, crente fica diferente, porque nós temos o Espírito de Deus habitando em nós. E de acordo com o Espírito Santo de Deus habitando na nossa vida, a nossa ação é uma ação diferente. Agora, duas coisas eu quero chamar a atenção dos irmãos dentro dessa fala de Paulo. Primeiro, irmãos, é a presença de tribulação. Paulo não está dizendo, se algum dia a tribulação por acaso aparecer na vida dos seis, seja um paciente. Não, na minha concepção, Paulo coloca a tribulação como algo normal na vida do cristão. Isso aqui combate muito essa ideia de que quem tem Jesus não vai passar por dificuldade. Paulo está dizendo o seguinte, na tribulação, ou seja, ela vai vir, e quando ela vier, você precisa agir assim. Então nós não podemos, irmãos, sermos aqueles que ficam surpresos quando a coisa aperta, quando há alguma dificuldade, né? Essa visão de evangelho de quem ora não tem dificuldade nenhuma. Quem canta, passa por tudo glorificando a Deus e não tem dificuldade nenhuma. Não é bíblica, amado. A tribulação faz parte da vida do cristão, daquele que serve ao Senhor. Nós enfrentamos adversidades e isso precisa estar claro na nossa mente, irmãos. Nós estamos na terra em uma peleja espiritual. E Paulo está dizendo, gente, na tribulação, quando ela, não é se ela aparecer, mas quando ela aparecer, tem um comportamento que Deus espera de cada um de nós. Agora observe aqui, irmãos, porque todas as vezes que uma tribulação ela acontece, algum problema acontece na nossa vida, nós procuramos nos olhar para todo lado, para ver o que é que está acontecendo, de onde está vindo. E nós vamos descobrir algumas coisas aqui essa noite, irmãos, que eu creio que vai mudar a nossa concepção concernente à tribulação. Primeiro, ela é frequente. Segundo, irmãos, Deus não olha para Satanás quando a tribulação está acontecendo. Deus não olha para quem está nos assolando. Deus olha para nós. Deus tem uma expectativa concernente a nós no meio da tribulação. Lembra de Jó? Expectativa, eu sei que é uma palavra humana, Deus conhece tudo, sabe tudo que vai acontecer, mas é só para nós compreendermos, Deus está de olho, é em Jó, não é em Satanás, não é nos amigos dele. Amados, quando nós entramos em alguma dificuldade, nós somos o alvo de Deus. Deus está olhando, é para a nossa vida. E eu sei que daqui a pouquinho vocês vão entender o que é que Deus está querendo de nós. Olhe bem aqui, irmão, em nome de Jesus.
Pare de olhar para os outros, a gente vai para a oração, a gente vê pessoas conversar com a gente que é pastor de igreja, diz, pastor, fulano fez, fulano de tal falou, fulano, irmão, o alvo de Deus é você, não é o que fulano fez, não é o que fulano falou, é o que você fez quando a tribulação chegou na sua vida e na sua casa. É você que está sendo provado por Deus, é você que está sendo avaliado por Ele. Não é o seu marido, não é o seu filho, não é o seu companheiro de serviço, é você. Deus espera alguma coisa de nós quando a tribulação bate à nossa porta. De nós. E aqui está, irmãos, o motivo de muitos de nós ficarmos muito tempo na tribulação. E há uma palavrinha que vai definir isso para nós. Qual deve ser o nosso comportamento no momento em que nós estamos, irmãos, em tribulação? Paulo disse, sede paciente. E paciência aqui não é inércia, não é sentar num canto e se entregar à preguiça, não fazer nada, ficar parado, irmãos. Paciência aqui é ter o controle das suas ações. E aqui nós vamos começar a conversar um pouquinho no que Deus falou comigo para nós aqui, essa noite. Quando a tribulação chega, nós perdemos o controle de tudo, menos da nossa vida. Menos dela. Quando a tribulação chega, irmãos, a gente diz, gente, eu não sei o que é que está acontecendo, as coisas fugiram do meu controle, as coisas fugiram. Mas a sua vida ainda está no seu controle. Ainda está. Deixa eu traduzir aqui em miúdo, irmão. Por quê? Porque né, se não der glória a Deus, não tem problema, não. Quando a tribulação chega, você ainda controla a sua fala. Então esse negócio de falar o que quer, de dizer, ai, quando eu vi eu já tinha falado, é porque eu estou oprimido demais, o diabo está me tentando demais, você ainda tem um controle da sua vida. Você ainda tem como segurar o que você fala. Você ainda tem como olhar e dizer assim, gente, a vontade é de falar, é de revidar, mas Deus está na minha vida, eu tenho controle da minha vida, eu sou paciente, o controle das minhas faculdades ainda estão na minha mão. Eu não vou falar o que eu estou querendo falar. Você ainda tem controle sobre a sua fala. A reprovação da maioria de nós, irmãos, está nisso. Eu falei terça-feira agora, amados, sobre o livro de Jó, sobre os amigos de Jó da nossa igreja. E quando você lê Jó, irmãos, é uma alegria na igreja, você vê o alívio na alma, porque normalmente terça-feira, irmãos, é um liquidificador, meu filho, você bate tudo, né? E bate em todo mundo que está dentro da igreja. E eu vi a igreja alegria, disse, hoje é Jó, graças a Deus, né? E eu falei sobre os três amigos de Jó, que enquanto estavam calados, acertaram, mas quando abriram a boca, estragaram tudo que eles haviam feito até o presente momento. Eles saíram de casa junto, saíram de casa para consolaram o amigo, chegaram e choraram junto, rasgaram as vestes, se humilharam junto com ele, mas quando abriram a boca, estragaram tudo que eles fizeram. Não use a tribulação para justificar aquilo que você fala. Não use. Ah, pastor, mas eu estava lá em casa, quando eu vi, eu já falei, amado, seja paciente, tenha controle de você mesmo. Seja alguém, amado, equilibrado. A paciência na prática é conhecida pelo equilíbrio que nós manifestamos, irmãos, ao nos movimentarmos, ao fazermos alguma coisa. Aleluia, pastor, me pisaram, mas você é salvo. Pastor, me humilharam, mas você é salvo. Falaram comigo, mas você é salvo. Deus está de olho no teu comportamento durante a tribulação. Bendito é o Senhor. Aleluia. Na tribulação, ser paciente. Irmãos, tem uma coisa que demonstra controle, é a paciência. O autocontrole. Então cuida.
Aleluia. Cuida. Cuida do que você fala. Cuida do que sai da sua boca. Às vezes, humanamente, você pode até ter razão. E é o pior tipo de fala para a gente controlar. É aquela que a gente tem razão de falar. Mas Deus disse, fala não, fica quietinho. Controla esse negócio, guarda esse negócio. Segura um pouco mais. Por quê? Porque você está sendo avaliado durante esse período. Aleluia. Oh, aleluia. Bendito é o Senhor. Deus está te avaliando. Aleluia, e deixa eu lhe dizer uma coisa, o resultado que você vai carregar da tribulação que você está passando, vai depender do controle que você tem da sua própria vida, enquanto a tribulação está te assolando. Se controle. A gente perde o controle do dinheiro, da saúde, irmãos. Aleluia. A gente perde o controle da casa, às vezes, dos filhos, do serviço, mas o controle da sua vida continua na sua mão. Meu Deus. Aleluia. Bendito é o Senhor. Aleluia. Eu sei que entrou gente aqui que perdeu o controle ainda essa semana. Tem gente que perdeu o controle antes de vir para a igreja. E Deus vai dizer, não se esconda atrás da tribulação. Admita que você errou, porque tem perdão para a sua vida essa noite. Jesus purifica. Jesus te dá norte essa noite. O nosso comportamento durante a tribulação. E é por isso que Paulo deixa uma frase pequena, mas que tem o poder, amados, de nos tornar aprovados diante de Deus. Na tribulação, seja paciente. Você tem o controle da sua fala, você tem o controle das suas ações. O controle da sua vida ainda está nas suas mãos. Cuidado com o que você fala e cuidado com as decisões que você toma no momento de tribulação. Aleluia. Aleluia. Meu Deus. Aleluia. Aleluia. Congregou uma irmã conosco, irmãos. E eu me recordo que um dia ela chegou num trabalho de quinta-feira, irmãos. A gente vê o crente quando está precisando mesmo, irmão. Você conhece ele de longe. Você viu o andar dele diferente, falando, o irmão está precisando de alguma coisa. Porque ele já vem daquele jeitinho. E ela ficou no culto daquele jeito, espiritada, irmão. E a gente já fica olhando e falando, irmã, está doidinha, precisando de alguma coisa, está chamando a atenção de Jesus. Já falta pouco levantar a cartaz e falar, Jesus, eu estou aqui, me enxerga, me vê, fale qualquer coisa. E, irmão, me parece que Jesus disse, ó, se vira esse negócio, meu filho. Ele não falou nada, terminou com muita vez desesperado. E disse para ele, irmão Jean, tem um camarada lá em casa, e me falou isso, falou isso. E eu tenho só até hoje para poder dar essa decisão para ele. Ele falou, quem falou que a irmã tem só até hoje? Eu disse, ele falou, ele manda na vida da irmã. Se não manda, né? Disse, então você volta para casa e fala que quem manda não falou nada. E por causa disso, não vai tomar decisão. Ah, o trem está apertado. Quem é que manda na sua vida? É Deus. Então fique quietinho. Tenha paciência. Porque o controle da situação não está na sua mão, mas está na mão de Deus. E no tempo de Deus, Deus dá um jeito nas coisas. Crente não é movido e empurrado pelas situações. Apertou e está me jogando para lá. E não joga não. Sabe por que não joga? Porque nós somos servos do Senhor. E o que movimenta a nossa vida não é o desespero, mas a voz do Deus que nos chamou para essa obra e que controla a nossa vida. Aleluia. Ai, eu disse, Mahai. Irmão, não tome nenhuma decisão. Aleluia. Eu sei que as coisas estão te impressando. E eu sei que a palavra de Deus para alguém aqui essa noite. Aleluia. Aleluia. Mas Deus te trouxe aqui para ouvir essa palavra. E o Senhor está lhe dizendo, fique como você está.
não mova do teu lugar, porque sou eu quem controlo as coisas, e quando o tempo chegar, minha mão te conduzirá, não haverá engano na tua mente, porque a minha mão estará te conduzindo, diz o Senhor para ti essa noite. Tenha paciência. Por que ter paciência? Primeiro, porque Deus está no controle de tudo. Segundo, irmãos, porque Deus pode deixar a gente muito tempo na tribulação. Irmão, a tribulação pode durar bastante. Não se engane, irmãos. Não é só gritar que passa, não. Ah, é só adorar que termina. Não é não. Meu Deus. Não, se a gente fizer campanha, não. A gente só sabe que é alguma situação. Primeiro, quando nós aprendemos tudo que nós tivemos que aprender dentro dela. E segundo, quando nós mostramos para Deus tudo que Deus quer ver de nós dentro da situação. Antes disso, você pode chorar, você pode chamar o pastor que for para poder orar para você, irmãos. Você só sai se você aprender a lição que Deus está querendo te ensinar. E se você mostrar para Deus o que Ele está querendo ver de você dentro da tribulação. Por isso, irmão, tenha paciência. Amado, vou falar uma coisa para vocês aqui. Se tem uma coisa que a vida tem me ensinado, para não falar Jesus me imprensando num canto, é que tem uma coisa que você precisa, irmão, é de paciência. Eu convivo com crentes, eu disse que eu quero conversar, irmão. De vez em quando a gente pega negócio, fica emborgado. Mas eu preciso que você entenda tudinho que Jesus está querendo conversar com nós. Você precisa de paciência. Para quê? Para tudo. Irmão, para tudo. Você precisa de paciência para poder ajoelhar e orar, gente. Pensa num povo que perdeu paciência. Irmão, daqui a pouquinho nós vamos chegar em oração. Mas deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui. Vocês estão achando que nós estamos conversando com quem quando a gente jejuou era para poder orar? Eu me lembro que eu era jovem ainda, irmão, e a gente ia para a roça, lá na casa do pai, e ia sempre eu e uns colegas meus, a gente, nós mesmo cozinhávamos, você imagina a comida, né? E um dia eu falei para um dos meninos, falou, agradece a comida. Ele terminou de agradecer, eu falei, não, pode voltar e agradecer de novo. Você não está narrando briga de galo, não, meu filho. Você está conversando com Deus. Que falta de paciência é essa, gente? Irmão, em nome de oração, amados, culto, a gente já chega na igreja olhando para o relógio para ver que hora que a gente vai embora. Você ajoelha, irmãos, e toda hora está no celular para ver se já orou o suficiente para poder levantar da oração. Amado, tenha paciência. Aleluia. A tribulação, tirar a sua paciência, irmão. Quando nós somos pacientes, nós desfrutamos de tudo que Deus tem para nós. Amado, o culto é para ser desfrutado. Se você for paciente, cada hino, amado, é Deus colocando um banquete na sua frente, para sua alma ser alimentada. Cada oração é um encontro com o Senhor, cada palavra é Deus falando contigo. Paciência. Aleluia. Precisa ter, gente. Aí crentes passou sem pedir paciência, Deus manda tribulação. E se não pedir, manda também, gente. Então é melhor pedir que pelo menos você leve alguma coisa junto com a tribulação. Peça paciência a Deus. Nós estamos perdendo coisa grande por falta de paciência. Esses dias atrás, irmãos, eu sou irmã de Enoque, muito usada, das antigas, irmã. Quase não vai na igreja, mas Deus deu uma visão para ela e ela mandou chamar um auxiliar, um diácono da igreja, para poder ir na casa dela. Falou, Deus me falou um negócio do irmão, eu precisava entregar para o irmão. Eu disse, vai para você ter noção do que é o negócio. Eu disse, irmão, Deus me disse que já era para o irmão ser presbítero, mas o irmão nem pavio tem, não é pavio curto, não, o irmão não tem pavio, não. O irmão é bem estouradinho, fala tudo que vem na mente, e o irmão precisa ser mais paciente. Mas é que o irmão gostou de cabeça e falou, irmão,
Não é que Jesus acertou? Irmãos, os irmãos, eu já disse, eu sou pentecostal, não me ouça. Tem mulheres de Deus que não ganharam lá, não é por falta de oração, é por falta de paciência. Tem homens de Deus que não alcançaram coisas grandes com Deus, não é por falta de vida no altar, é porque quando levanta da oração estraga tudo que fez na oração, por falta de paciência. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Paciência. Se nós tivermos paciência, nós viveremos coisas extraordinárias de Deus. Irmão, eu não sei se já contei isso aqui no campo do Rio Novo, mas eu sempre, para a gente ter disciplina na vida cristã, você precisa traçar algumas metas. Eu coloquei, falei, Jesus, eu vou orar tantas horas todo dia, e fiquei com aquilo, porque se você colocar aqui esse negócio de, irmão, eu oro quanto eu sentir. Desculpa para não orar nada, porque tem dia, meu amigo, você não sente nada, você some e fome. Mais nada. Eu falei, eu vou orar esse tempo, que aí eu não tenho desculpa. O dia que eu estiver cansado, eu oro. O dia que eu estiver descansado, eu oro. Meu filho, se eu estiver animado, eu sou obrigado a orar. E se eu estiver desanimado, eu também sou obrigado a orar. E penso num dia, não teve um dia que eu estava, vou falar a verdade com vocês, viu? Né? Eu saí da cama, a cama não saiu de mim, não, mas eu engolei mais a bicha no sofá. E foi indo, irmão, e foi indo, foi indo, foi indo, irmão. Eu falo a verdade com os irmãos, eu orei, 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 orei. Eu falei, Jesus, esse tempo não vai acabar, só me perdoa, eu tô falando isso, meu trem tá ruim aqui hoje. E eu fui orando, irmão, orando. E quando, irmão, foi aproximando o horário, eu falei, graças a Deus, você só me perdoa, mas sinceramente eu tô doido pra levantar do joelho. E, irmão, quando deu um momento, que terminou o momento, eu falei com Deus, falei assim, ó, muito obrigado. Acabou. Quando eu ia levantar, irmão, Deus disse, onde é que você tá indo? Eu falei, eu acabei já. Deu o tempo. Ele disse, até agora você ficou por causa de você. Fique por minha causa agora, porque eu quero conversar contigo. Oi, irmão, aleluia. Quantos hinos são respostas de Deus para nós, mas nós estamos tão impacientes que nós não ouvimos o que está sendo cantado. Quantas pregações são respostas de Deus para nós, a gente entra no culto apavorado, sai apavorado, dizendo, Deus não falou comigo, Deus falou com você o culto inteiro. Tenha paciência, ouça a voz do Senhor, se desligue lá fora, amados, e se ligue no céu. Deus tem algo a ministrar na sua vida e no seu coração. Tenha paciência. Aleluia. Tenha paciência. Te assolar, mas Deus está dizendo de forma clara para essa igreja, essa noite, tenha paciência para orar, levantou da oração, tenha paciência para conversar, tenha paciência para trabalhar, tenha paciência, tenha paciência, aleluia, bendito é o Senhor, aleluia, eu sei, irmãos, aleluia. Aleluia. Bendito é o Senhor. Eu sei que entrou muita gente aqui precisando dessa palavra. Eu sei que você pensa que era outra coisa. Você vem para cá falando, Senhor, eu quero que o Senhor mexa nesse assunto. Eu quero que o Senhor fale isso, porque eu acho que é isso que está me atrapalhando. Deus está dizendo, olha, está te faltando paciência. Porque o que está acontecendo? Tem gente aqui que é Deus quem está mexendo na sua vida. Aleluia! Você não está compreendendo que é Ele que está movendo. E por causa disso você está desesperado. Mas Deus está dizendo, tenha paciência. Aleluia! Tenha paciência. Aleluia! Aleluia!
Nós já vamos passar adiante. Aleluia, aleluia, caramba. Como se estivesse enxergando de cima. E eu, em vez de ver a cabeça dos irmãos, eu vi o cérebro deles. E amados, havia briga. Existia um lado do cérebro contra o outro, irmãos, aquela briga. Eu falei, Jesus, o que é isso? Deus disse, meu filho, são a mente virou um campo de batalha. Cada noite eu levando por ele, não está conseguindo compreender o que está acontecendo, sua volta está aquela peleja na mente. Só que eu vi que era como se fosse um som, uma linha, irmãos, de som que vinha e entrava no ouvido das pessoas, amado. Jesus tem cura para a sua mente aqui essa noite. Deus tem palavra do céu da sua vida aqui para acalmar a sua mente. O Senhor vai entrar nessa peleja no seu interior, vai mexer na tua cabeça e vai te dar paz para sair daqui e ser paciente na presença dele, pelejar na presença dele, mas com tranquilidade. Por que, pastor? Porque Deus está no controle do que está acontecendo na sua vida. Deus está no controle da situação. Aleluia. No meio da tribulação, ele é importante demais. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória. Aleluia. Aleluia. Eu já vou passar adiante, irmão. Deus está ministrando algo ao meu coração. Amém. Aleluia. Aleluia. Você está achando que o Deus que te prometeu que já fez o que ele fez na sua vida erraria o tempo das coisas? Eu vejo toda a inquietação no teu coração por causa do tempo. Me anjo reclamai, Núria Senhor reclamai. Tu não me questiona concernente a veracidade do que eu falei. Tu sabes que a promessa é verdadeira, mas tu tens me questionado a respeito do tempo. O teu coração tem estado apertado. Eu cuido de tudo nos mínimos detalhes, diz o Senhor, inclusive no tempo. Ele está nas minhas mãos, não está nas tuas mãos, mas também não está nas mãos de homem, diz o Senhor. Ser fiel a mais choracalamarácia ao propósito, diz o Senhor. Armazena o que eu tenho lhe dado, diz o Senhor, porque o tempo se aproxima e eu não deixarei passar um minuto sequer, e no meu tempo tu verás que eu sou fiel. Arai, tocará na raça, cumprirei a minha vontade na tua vida e
Deus, que eu sei como trabalhar, assim diz o Senhor para ti. Aleluia, Senhor, sinta essa presença que está sendo derramada sobre nós essa noite. Receba consolo do céu para a sua vida. Importante é o nosso comportamento durante a tribulação. Segundo, irmãos, porque Paulo sabe, amados, o quão importante é uma vida de oração. Quando Paulo disse perseverai em oração, ou perseverai na oração, é importante demais nós notarmos, amados, o que é que Paulo está ensinando para nós. Olhe bem, Paulo não está dizendo, faça uma campanha de oração. Não é isso que ele está dizendo. Ele não está dizendo, chame os outros para poder orar para você. Eu não estou dizendo que nada disso é errado, me entenda. Mas está dizendo, você persevera. Está falando de uma vida de oração. Amados, orar já não é tão fácil. Mas ter uma vida de oração é talvez o maior desafio que nós temos na nossa vida. O maior desafio que nós temos. Deixa eu lhe dizer uma coisinha. Primeiro, irmãos, porque nós esquecemos qual é o verdadeiro propósito da oração. Amados, por que é que nós devemos orar? Por que é que você ora? Qual é o propósito da oração? Irmão, é lógico que nós poderíamos citar alguns aqui, mas observe bem. Foi falado aqui que se desse oportunidade, mas todo mundo tem alguma coisa para poder contar de milagres. Verdade. A maioria das pessoas que pisam na igreja já experimentaram milagres, mas pouquíssimos tem uma vida estreita de comunhão com Deus. Receber milagre e ter vida estreita de comunhão com Deus não é a mesma coisa. E aí está o segredo. Foi cantado e é normalmente cantado nos lembrando do que é que a gente encontra quando a gente vai orar. O que é que a gente encontra? A gente encontra poder, a gente encontra milagre, a gente encontra, irmãos, a gente encontra Deus quando a gente ora. Nada substitui. Bom, antigos, tem vezes que você vai orar e milagre nenhum vai ser encontrado. Tem vezes que você vai orar, irmãos, e não vai encontrar nenhuma solução. Mas todas as vezes que você orar, você vai se encontrar com Deus. O maior propósito da oração é colocar o homem frente a frente com o seu Criador em um momento a sós com ele. Irmão, enquanto nós tratarmos oração como um balcão de comércio, como um lugar onde a gente vai, irmãos, se eu dei 5 minutos, é melhor o senhor me dar alguma coisa, porque senão amanhã eu não volto. Enquanto nós tratarmos a oração, irmãos, como um lugar onde nós passamos a lista do que Deus tem que fazer para nós, e não como um lugar, irmãos, onde nós vamos nos encontrar com Ele. Oi, irmãos, quantas vezes na oração, amados, eu já joguei e digo, Deus, eu quero aproveitar cada segundo aqui, me dá graça, para o Senhor não me tirar, os momentos que eu vou passar diante do Senhor, para a mente não ser roubada, eu quero aproveitar cada segundo, porque eu estou diante do Senhor agora, para poder conversar contigo. Oi, irmão, aleluia.
aleluia, eu sei que parece coisa de doido, eu sempre cito isso, mas quantas vezes na oração eu digo, Deus, eu já falei, eu quero ouvir o Senhor, fala alguma coisa. Oração é ponto de encontro pessoal, particular nosso com Deus. Nós estamos esquecendo disso, gente. A gente usa oração até para vingar os outros. Sendo o Senhor, vai lá, aquele vizinho miserável, Senhor, faz alguma coisa. Deus está dizendo, meu filho, eu estou querendo um tempo em nós. Quando você entende que é um encontro com Deus, até calado na oração, irmãos, tem um efeito extraordinário. E sabe quantas vezes eu falei, Jesus, eu não tenho palavra, mas eu quero ficar aqui. E você ficar, irmãos, e parece que aquela paz vai tomando conta da sua alma. E vai te enchendo, porque não é o pedir, é o estar na presença do nosso Deus, de maneira exclusiva, para conversar com Ele e para poder ouvir Ele. Oi, irmão, aleluia. Aleluia. Nós precisamos voltar a compreender, irmãos, o que é estar em oração. Qual é o propósito? Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Irmão, Jesus era um homem de oração? O que vocês acham? Amém? Os teólogos entendem que Jesus todos os dias passava horas de oração diante do Senhor. Eu não vou afirmar porque quantas horas alguns sugerem, mas não tem necessidade de falar, porque eles não estavam lá e nem eu. Mas é, irmãos, Jesus passava noite de oração, Jesus deixava a casa lotada, como deixou a casa de Pedro quando a sogra foi curada, estava procurando Jesus, e Jesus tinha ido para o campo para poder orar. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Alguma vez na Bíblia tem escrito alguma oração que Jesus fez? No seu momento de particular, não estou falando de Lázaro, sai para fora. Aquilo ali é público. É Jesus orando no microfone. Olha como Jesus entendia a oração, gente. Jesus não chegou e disse, Mateus, eu passei um tempo ali orando, eu falei isso. A oração que eles conseguiram ouvir, que foi do Getsêmani, eles pegaram e copiaram ela para mais saber. Era um momento dele com Deus. Hoje filma a oração que está fazendo. O sujeito ora na frente de uma câmera para poder passar espiritualidade para os outros. Uma oração é coisa sua com Deus. Aleluia. Quem está se expondo no momento de oração é como se saísse nu para a rua fora, expondo a sua intimidade. Não entendeu o que é orar. Orar é rasgar a alma diante do Senhor, irmãos, ouvir Deus falando contigo. É tirar as máscaras, as vestimentas. Às vezes o jogo pede oração para a gente no final do culto, não sabe o quão fraco a gente está. Aí a gente pega a hora para dizer, graças a Deus, pastor orou, Jesus me curou. Você vai para a oração, amado, aí você rasga a alma, dizendo, Senhor, eu estava pior do que quem me pediu oração, eu estou mal, eu estou angustiado. Rasga a alma diante do Senhor. Mas nós nos esquecemos que a nossa oração é o momento mais íntimo que nós possuímos diante de Deus. Glória a Deus, aleluia. Amado, se nós não descobrirmos, irmãos, qual é o propósito, o maior propósito da oração, amados, é proporcionar intimidade entre a criatura e o Criador. Aleluia. Aleluia. Quanto tempo demora a sua oração de adoração a Deus? Já percebeu? Tem hora, uma hora, costuma orar 55 minutos pedindo. E 5 minutos costuma murmurar ainda, né? Nem... Porque nós nos esquecemos, irmãos. Mas quantas vezes eu fui orar arrebentado e parece que Deus literalmente coloca um colo debaixo da gente. E diz, meu filho, eu estou aqui, pode conversar. Glória a Deus. Eu estou aqui para poder te ouvir. Glória a Deus. Aleluia. Bendito é o Senhor. Não existe encontro mais profundo. Eu estou pedindo a Deus diariamente, Senhor. Eu quero ter a minha vida marcada pelo Senhor. Não é no púlpito, na igreja. É aqui a sós com o Senhor. Eu quero te conhecer de uma forma profunda aqui dentro. Aleluia. Mãos, aleluia. É preciso ser resgatado, amados, o propósito da oração, o fervor da oração. Irmão, orar é pelejar no mundo espiritual.
vai para a oração, amado, parecendo, né, essa pamonha, não, vai para a oração dizendo: Senhor, eu estou ajoelhando aqui para pelejar no mundo espiritual. Você adora a Deus, você chora, mas você peleja, está pensando lá que as nossas batalhas são vencidas. Orar é pelejar, irmãos. É na oração que nós conquistamos, amados, nosso relacionamento com Deus, as nossas esperanças. É a porta de entrada para todas as demais coisas. Se você falhar na oração, gente, você falhou no resto tudo. Eu vejo a pessoa chegando na frente: irmão, o diabo está furioso comigo, ele não quer que eu cante. Sério mesmo? Se você não tiver oração, você pode cantar à vontade, meu filho. O diabo não quer que você tenha intimidade com Deus, vida no altar. Aleluia. Tem muita gente, amado, o diabo não está nem aí com ele, porque está pregando sem vida no altar, está cantando sem vida no altar. Agora, crente de oração, amados, o diabo está tentando derrubar, está tentando parar, porque ele sabe o prejuízo que é no mundo espiritual quando alguém entende o valor que é a oração. Né? Se nós entendermos o valor da oração, nós não fazemos mais nada sem antes orarmos ao Senhor. Nós não tomamos nenhuma decisão, nós não fazemos mais nada sem antes passarmos diante de Deus e dissermos: Deus, eu vim aqui para poder orar ao Senhor. Amados, eu não sou tão antigo, não, mas eu lembro, irmãos, que os crentes antes saía fazer uma viagem de Mantenal para São José. 5 minutos faz a viagem. Se não, vamos orar para ver se Deus quer que a gente faça a viagem. Se você vai fazer o quê? Comprar um leitão. Você quer saber se Deus quer? Disse: vamos orar. E orava a Deus, irmãos, pedindo para Deus orientar, para Deus abençoar. Hoje a gente faz todas as decisões terríveis, até dentro da igreja, amados, sem consultarmos o Senhor. Oi, irmão. Oh, aleluia. Nós precisamos resgatar, irmãos, o valor da oração. Aí Paulo disse: perseverar em oração. Por quê? Porque até quem não sabe orar, se perseverar em oração, aprende a orar. Até quem não sabe o valor da oração, se continuar orando diariamente, vai aprender o valor da oração. Sabe o que nós aprendemos sobre oração, irmãos? Né? É orando. Há um tempo desse atrás, chegou o menino, estava na consagração, terminou a consagração, chegou perto de mim e falou: pastor, eu queria fazer uma pergunta para o senhor. Eu disse: quanto tempo o senhor ora por dia? Eu falei: você está querendo pegar a minha vida e pegar a minha intimidade para você, no caso, você não quer construir a sua, não, você está querendo pegar a minha para você. Ah, o que o senhor quer dizer com isso? Eu quero dizer que se você tiver relacionamento com o Espírito Santo, ele vai te guiar em quanto tempo você tem que orar por dia. Porque talvez ele vai te guiar a orar mais ou menos do que você. Mas você precisa construir a sua história com Deus, não é copiar de ninguém. Amado, perseverar em oração vai nos dar um norte do que é oração de verdade. Se nós perseverarmos e continuarmos em oração, nós vamos aprender o valor dela, nós vamos aprender como orar, vão sair palavras da nossa boca que nós não tínhamos costume de orar, mas através da perseverança, quem vai aprendendo? Ninguém aprende a orar ouvindo a oração dos outros, gente. Você aprende a orar orando, exercitando a sua vida em oração. Glória a Deus. É por isso que eu estou dizendo: persevera. Por quê? Porque você vai aprender o que você precisa aprender. Você vai se aprofundar o tanto que precisa se aprofundar. Você vai sentir o que você precisa sentir. Como? Perseverando em oração. Aleluia. Irmão, perseverar é ir além do que estava planejado. É dar mais do que nós pensávamos em dar. Quanto é que você está pensando em dar em oração? Não conta, mas lembra que Jesus sabe. Demais do que isso é chegar diante do Senhor e dizer: Senhor, eu vim para poder ficar tanto tempo, mas a minha alma é tão cheia, eu vou ficar mais do que eu estava pensando. Eu estava pensando em orar 30 dias, mas eu vou ficar mais tempo, eu vou ter uma vida de oração diante do Senhor. Você não vai só viver milagres, você vai ter história diante de Deus, você vai ter intimidade com o Senhor. Aleluia.
É isso que Deus quer. Milagre, até os ímpios da nossa rua estão contando. Dizendo, olha, eu pedi oração na sua igreja lá, e Jesus fez isso lá dentro de casa, mas não tem intimidade nenhuma com Deus. Deus está nos chamando, irmãos, a águas mais profundas. Há uma vida de intimidade só através da perseverança na oração. Nós conseguiremos. Persevera em oração. Oração é lugar de intimidade, é lugar de peleja. É lá que nós recebemos. Irmão, o diabo está trabalhando. Ah, Deus também está, mas não está usando a gente, porque nós não estamos pelejando. Levanta. Peleja. Amado, deixa eu dizer uma coisinha para vocês aqui, que pode entristecer muita gente, mas nós não vemos peleja orando esse mijinho de oração que nós estamos orando, não, gente. Verdade. A gente ora 15 minutos, meia hora por dia, levanta e chega o pastor, graças a Deus, eu tenho uma vida de oração. A peleja é muito mais séria, muito maior do que você imagina. Você precisa acordar, Satanás está arrebentando com a sua família, arrebentando com os nossos vizinhos, acabando com as nossas igrejas, mano. E nós estamos tratando o negócio como se fosse um passeio no parque. Peleja. Amados, há uns dias desse atrás eu fui na casa do pessoal, chamou a gente para poder ir lá. Chegamos na casa, irmãos, e aí problema, não sei o que, de filho, não sei o que tem. Falei, tá, pastor, eu queria que o senhor orasse. E eu falei, tá bom, nós vamos orar. Irmão, eu comecei uma oração. E quando eu comecei a oração, pensa numa dor de cabeça. Pensa numa dor de cabeça. Eu esqueci as palavras que eu ia falar. Irmão, eu esqueci palavras como bênção. Abençoe, Senhor. Irmãos, eu não conseguia falar nada. Aí Deus ministrou no meu coração. Você está pensando que você veio? Você veio para encarar o quê aqui? E amado, eu fui dentro de mim, falei, Jesus, ainda repreendendo, lutando, pelejando. Eu fiquei 3 dias doente depois da oração na casa da mulher. 3 dias doente. 3 dias. A minha filha mais velha teve uma noite que acordou, irmãos, numa luta espiritual tremenda. E nós tivemos que orar, pelejar ali, luta espiritual. Disse, pai, está me sumindo a paz. Eu não estou conseguindo ter paz para poder dormir. E nós pelejamos em oração até Jesus renovou ela com o Espírito Santo. Deus, graça. E ela disse, agora eu posso ir dormir, porque eu sinto a paz de Deus no meu coração. É peleja. Aleluia. Não é porque você está brincando que Satanás está brincando, amados. Não é porque a gente não leva a sério que nada está acontecendo à nossa volta. Tem uma peleja espiritual, gente. Aleluia. Aleluia. Aleluia, eu vejo, amados. Me perdoe a franqueza, uma igreja tão cega. Nós estamos escorados nos outros, gente. A gente vai para a oração, mas confiado em alguém que está lá. Senão qualquer coisa se der errado, o pastor está lá, o irmão fulano está lá. Se aí você entra na visita, senão qualquer coisinha, o líder resolve. Gente que quer cantar, que quer pregar, que acha que isso aí, irmão, é status. Que pregação é só pegar o microfone e falar o que vem na mente. Que cantar é só ensaiar um hino e vir para dentro da igreja. Que reger um conjunto, que dirigir conjunto é coisa natural. Irmão, isso aqui é campo de batalha. É peleja espiritual. É terminar de pregar e ficar à noite, às vezes, acordado, mas, porque a paz some, a angústia vem. Você tem que pelejar e lutar por causa daquilo que você falou dentro da igreja. Aleluia! Aleluia! Persevera! Peleja em nome de Jesus! Aleluia! Vá para a oração e principalmente tem gente que não ora e quer dar opinião em tudo, quer criticar tudo que acontece na igreja, quer dirigir tudo, amado. Vá para a oração, vá pelejar em nome de Jesus. Encare diferente, irmão. É sério demais. Amados, o ciclo de oração tem 2 horas de encontro, irmãos. 5 minutos de oração, amados.
resto, irmão, sabe lá Deus o que é que fica fazendo. A maioria dos que eu tenho visto, se daqui tiver desse jeito, que lute em nome de Jesus. Então não sou desse também, que não, irmão, não tem. Tem sim. E se tiver, tem que acordar, amados. É melhor cantar desituado, irmãos, e gastar mais tempo na oração do que no ensaio. Amados, nós fomos chamados para guerrear no mundo espiritual, gente. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, Deus está falando é com você. Você é crente, você foi chamado para essa beleza. Pare de andar em carona espiritual dos outros, gente. Está ruim, pega o irmão fulano para poder orar. Está ruim, corre para a igreja, estica a oração, ora por mim. Quando é que você vai assumir sua postura e dizer, eu vou ser um homem de oração, uma mulher de oração a partir de hoje? Ainda que me custe muito, mas eu vou perseverar em oração. Ainda que me falte as palavras, eu vou estar de joelho diante do Senhor, conversando com Deus. E aí, de verdade, amado, você vai viver o que é evangelho, o que é vida com o Senhor nosso Deus. Aleluia. Fique de pé, irmãos, em nome de Jesus. O tempo vai embora. Ainda bem, né? Porque quando fica batido assim, eu falar mesmo. Olha para mim aqui. Você não entendeu, amados, o valor da oração. Eu não sei se você entendeu mais nada no reino de Deus. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Você não entendeu, amados, que se você faz parte de um conjunto e não ora, alguém está tendo que orar dobrado por sua causa. É verdade. Você não entendeu que você é crente e não tem vida de oração, irmãos, alguém está pelejando, está suando, está chorando para você ter um pouquinho de paz que você está tendo. Aleluia. Aleluia. Bendito é o Senhor. Levai de Deus quer trazer fervor para a nossa vida de oração. Para nós chorarmos não é quando está cantando um hino, igual o Senhor vai te dar bênção, está contigo. Para nós chorarmos é quando nós entrarmos na presença do Senhor em oração, irmãos, e derramarmos a nossa alma diante dele, e o Espírito dele nos encher e nos quebrantar. Aleluia. Aleluia, levante a tua mão direita ao céu em nome de Jesus. Aleluia, eu quero que você dê um momento para o Espírito Santo de Deus trabalhar no teu coração agora, porque eu sei que Deus quer dar, irmão, fervor, aleluia, espiritual a nós, de verdade, daquele, irmão, que a gente leva para o altar da oração, para gemer, para chorar, para falar em línguas estranhas quando nós estamos orando, amados, para sentirmos o gozo do céu, mas também para desembainhar a espada e pelejar pela nossa família, pela igreja, pela nossa chamada, em oração diante do Senhor. Sinta essa renovação de Deus sobre a sua vida, em nome do Senhor Jesus Cristo. Deus está te fortalecendo a ser, aleluia, melhor do que você já foi. Sua vida, olhe para a sua vida de oração. Se nada mudou na sua vida de oração, nada vai mudar na sua vida.
Pessoas por causa da falta de oração na sua vida. Não é porque você tem tempo de casa e porque você tem talento, não é porque você é chegado de alguém que você vai tocar as coisas sem oração. Você vai fazer sem oração aquilo que Deus colocou na sua mão. Deus vai encostar pessoas por falta de vida de oração. Eu estou falando com o rei que está aqui, não é rei que está em casa, não. Cuida. Cuida. Deus está te dando a oportunidade de colocar em ordem a tua vida de oração. Aleluia. Pare de colocar desculpas. Não está fluindo na tua mão é porque você não está orando tanto que deveria orar. Deus está falando de forma clara para alguém aqui. Ah, não, é porque os outros, não é porque os outros, não é porque você que foi colocado não está orando o suficiente. Ore mais. Ore mais, porque onde tem oração, Deus atrai mais pessoas para estarem presentes. Ah, pastor, ninguém está querendo vir, é porque você não está orando o suficiente. Deus está requerendo mais oração da sua vida. Quem faz alguma coisa na casa do Senhor não pode ter a mesma vida de oração que as outras pessoas têm. E Deus está te chamando a responsabilidade e as mortes. Aleluia. Curva sua cabeça, irmão, perdão. Eu não sei, eles não me deram hora, mas eu já passei das 9, eu pensei em falar até antes das 9, só pouco. Curva sua cabeça em nome de Jesus. Senhor, no nome de Jesus. Tudo aquilo, meu Pai, que tem arrancado os teus filhos do altar da oração. Todo desânimo, toda seta do inimigo, meu Pai, eu repreendo. Nome de Jesus, toda coisa natural, Senhor, toda ocupação demasiada, tudo aquilo que está ocupando a mente dos teus filhos quando ajoelham para poder orar, Senhor, em nome de Jesus, arranca. Que o Senhor tenha misericórdia de nós, meu Pai, e ao abrir essa porta, que o Senhor venha nos atrair novamente a uma vida profunda de oração contigo, Senhor, e que o Senhor possa se manifestar nas nossas vidas, meu Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo, eu lhe peço, abençoe o teu povo, meu Pai, no nome de Jesus, amém. Pode se sentar em nome de Jesus. Guarde essas duas coisas, irmãos, três conselhos, por causa de pelo menos dois motivos nós citamos. É importante demais o jeito que você se comporta quando você está na tribulação. E segundo, irmãos, é importante demais a maneira como você enxerga uma vida de oração. Deus em Cristo abençoe os irmãos, no nome de Jesus.
né? Para a próxima vez, vocês chamam o Edilson, aí ele vai me. Mas, graças a Deus, o que Deus colocou no nosso coração, irmão, está ficando, mas está indo embora, tranquilo, irmão. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Vamos ouvir o que Deus tem para nós, né? Cada um de nós temos que colocar em posição, né? Buscar mais ao Senhor. É sempre dizer quantas vezes nós gastamos o tempo da nossa vida, né? Em todos os prazeres nossos, quais. Quando nós, muitas vezes até no domingo de manhã, o pastor, muitas vezes ao tempo que tem para vir na escola dominical, nós talvez queremos tirar ainda para descansar, ou para limpar a casa, para fazer alguma coisa ainda, o tempo que nós temos. Então, nós temos que gastar mais tempo, né, com o nosso Deus, na presença de Deus, doar mais para o Senhor, né? Deus falou profundamente aos nossos corações. Queridos, nós queremos agradecer a todos vocês que vieram, né? Deus continue abençoando. E amanhã nós temos aqui o trabalho da ceia a partir das 8 horas da manhã. E à noite temos um culto aqui de louvor e adoração a Deus e oração em favor das famílias amanhã. Então nós vamos estar aqui no culto amanhã à noite, né, pedindo a Deus em favor das famílias para que Deus possa estar abençoando. E você já ouviu aí, né? Cada um tem que buscar se doar mais para Deus, né? Então quem vem muitas vezes, eu marco campanha de oração, trabalho, alguém acha que está até vindo à igreja demais, mas ainda estamos vindo pouco ainda também. Vamos estar orando ao Senhor. Nós agradecemos as irmãs que lutaram durante esse tempo, né? Oraram, buscaram e prepararam para esse trabalho. E que Deus abençoe a todos que vieram. Nós vamos estar orando após a oração. Tem alguma coisa para os irmãos forrar o estômago ali, né? Para ir embora mais forte um pouco, né? Vamos então estar de pé. Vamos orar ao Senhor neste momento. Nós queremos agradecer o presbítero Levi, né, que sempre acompanha todas as festas, né, com a sua filmagem. Que Deus abençoe o nosso querido irmão. Presbítero irmão Eduardo vai estar orando ao Senhor neste momento. Irmão evangelista Tilson vai estar ministrando. Vamos orar. Querido Deus, eterno e soberano Pai que está com você. Deus, uma vez mais nós te adoramos. Nós te glorificamos por tudo quanto o Senhor já tem. Oh Deus, pela tua presença, nós te adoramos. Obrigado, Espírito Santo, pela tua manifestação, pela tua palavra que falou. Que essa palavra venha despertar-nos, oh Deus. Que haja um despertamento, um avivamento na igreja do Senhor. Oh, Espírito de Deus, abençoa o teu servo que nos trouxe essa palavra. Os irmãos que vieram cultuar, Deus, que vão para os seus lares, mas que a mão do Senhor esteja sobre a vida deles. Oh, Deus, que essa palavra venha ficar guardada em nossos corações no decorrer desses dias. Ó Deus, abençoa a tua igreja, os teus servos, ó Pai, em nome de Jesus. Amém. Os irmãos, que as mãos, dizemos que o grande amor de Deus, a graça infinita do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as doces consolações do Espírito Santo estejam com todos e todos digam. Amém.